Boa noite a todos e a todas. Bem-vindos ao segundo encontro do GPLC, Grupo de Pesquisa de Licitações e Contratos, um grupo que é voltado para a análise de alguns temas relevantes da Lei 14.133, 2021, e todos os membros do grupo, né, têm um encontro marcado com vocês para apresentar, cada um deles, temas relevantes da nova lei, e no final, o grupo de pesquisa ainda pretende elaborar uma obra coletiva e também divulgar as suas ideias a partir de um livro. Portanto, dando sequência ao nosso grupo, no primeiro encontro, nós tivemos já palestras relevantes, palestras com quatro membros, né, falando sobre questões importantes da nova lei de licitações. A gente vai dar, então, sequência. E para essa segunda aula barra palestra do GPLC, a gente vai começar falando do tema da implantação do programa de integridade na nova lei de licitações e contratos. A primeira palestrante vai ser a Laura Lourenço. Laura, ela é pós-graduada em contratos administrativos, especialista em direito administrativo pela USP, Ribeirão Preto, assessora de licitações, pregoeira federal, professora, conteudista. Já atuou como licitante por 10 anos, vendendo para o governo, pregoeira na CRTR, já foi também pregoeira, responsável também por licitações e contratos no Teatro Municipal de São Paulo. Atualmente é pregoeira no CFTA, Conselho Federal de Técnicos Agrícolas, e vai falar então, repito, sobre a implantação do programa de integridade na nova lei de licitações. Então, Laura, obrigado pela presença aqui na reunião do grupo de hoje. Boa palestra. Boa noite, pessoal. Espero que todos me ouçam bem. Se puder até me fazer um ok, agradeço. Obrigada. Que honra estarmos aqui hoje, né, juntos, novamente, falando de um tema tão importante que é a integridade. Então, não dá para a gente passar batido por esse assunto, né? É um assunto urgente para o país, porque ele realmente faz a diferença. Eu, inclusive, vou pedir até licença à minha querida amiga Gila, que fala sobre esse tema de uma forma tão especial e linda, mas ele é muito interessante mesmo, né? Então, não raro, quando falamos que trabalhamos com licitações públicas, já logo associam em corrupção, né? Você liga a TV e tem lá um assunto bombástico. E aquilo mexe com a gente, né? Mexe com aquele funcionário íntegro. Por que será que aquilo está acontecendo, né? O que que a gente pode fazer para minimizar essas questões? A tão famosa Lava Jato, ela envolveu bilhões de reais. Então, na verdade, é um tema urgente. Por quê, né? Se nós pararmos para pensar sobre o significado de integridade, nós vamos associar a uma conduta ética, moral, reta. Ele é íntegro, né? Então você pensa naquilo que é sólido, aquele que não se desfez. Então, quando você menciona que tal pessoa é íntegra, é ali, com certeza, um adjetivo muito positivo, é realmente uma qualidade, né? E a sociedade, ela espera que a administração seja íntegra, que ela tenha, então, essa veracidade, né? Então, nós não deveríamos lidar com essas notícias o tempo todo. Então, a administração, ela precisa, sim, manter a retidão e ela também precisa ser transparente. Nós esperamos que ela tenha essa conduta. O Instituto Brasileiro de Neurodesenvolvimento, ele classifica a integridade como moral, pessoal, física, de dados intelectual e social. Nós vamos focar no social, tá? No bem comum, aquele que é melhor para o geral. Então, a gente, depois de considerar a integridade, a gente pode pensar, né? Por que que nós estamos abordando esse assunto? Então, realmente, a lei anticorrupção, em 2013, ela mencionou e ela trouxe a importância de um programa de integridade. Além disso, nós temos também a nova lei de licitações,
A nova lei de licitações, ela menciona algumas vezes a integridade. Então, ela menciona ali, no caso de, se você, eu tenho aqui todos os artigos, depois posso disponibilizar. Então, em caso de dois fornecedores que estiverem empatados, uma das formas de desempate, caso não tenha o sistema, caso já tenha feito e recorrido a todos esses, caso haja alguma pane e seja, assim, de fato necessário, um dos critérios de desempate contidos no artigo 60 da nova Lei de Licitações 14.133 é o desenvolvimento pelo licitante de um programa de integridade. Além disso, caso a empresa tenha descumprido alguma obrigação contratual e ela precise e sofreu ali algum tipo de penalização por parte da administração pública, uma das questões onde sanções, onde a administração força aquele fornecedor a entender os motivos de cumprir com as obrigações assumidas, com o contrato celebrado, é sim de ele realmente implantar e aperfeiçoar um programa de integridade. Assim, ao passo que ele faz essa implantação, ele pode então perceber todas as questões envolvidas naquela execução contratual para o bem da sociedade. Além disso, nós temos aqui, no artigo 25 também da nova lei, em que o edital ele vai conter o objeto da licitação, né? No caso de obras, notem só, serviços de grande vulto, o edital pode prever obrigatoriamente a implantação de um programa de integridade pelo licitante vencedor no prazo de até 6 meses. Agora, notem, como que isso vai acontecer se a administração pública, não raro, não possui ali o próprio programa de integridade instaurado. Notem, um ambiente que você não possui integridade é um ambiente, é um solo que não é fixo, sabe? Ele é muito maleável, é um ambiente sem confiança, é um ambiente sem estrutura organizacional, onde provavelmente a vontade do particular prevaleça e sobressaia perante a vontade da administração e do bem comum. Então, um cenário íntegro na administração pública é mais que urgente. É, na verdade, um assunto primário. Se você pensar em estabelecer uma empresa privada, de alimentos, por exemplo, vamos fazer esse paralelo aqui. Você quer ser bem-sucedido, você quer ter aquele lucro, você quer que o cliente volte, o serviço que você presta precisa ser de qualidade para que você tenha ali uma clientela. Você quer honrar o seu bom nome. Então, você pensa em estruturar, você pensa em ter uma boa cozinha, garçons treinados, um ambiente adequado, a forma de pagamento adequada. Você quer que ele se preocupe, que ele esteja à vontade, que o cliente já chegue, já saiba o que pedir, o que vai encontrar ali. Agora, imagine totalmente o contrário. Imagine um restaurante onde o garçom estuda sobre comida porque ele acha que o cardápio não está legal, às vezes nem tem cardápio, ele quer dar pitaco na cozinha. Aí ele tem o gerente que está ali só para fazer assinaturas, dar algumas ordens, fica meio período, quando as coisas apertam, vai embora, ele culpa o garçom, não tem QR Code ali com cardápio, não tem a forma de pagamento Pix. Você chega lá e pergunta o que vai comer, porque o cardápio é sempre inconsistente. Em qual restaurante você gostaria de jantar essa noite? Então, queridos, o programa de integridade, a integridade faz parte da governança. Um departamento ali de conformidade, até mesmo vamos usar a palavra compliance, faz parte
da integridade. Nós temos alguns princípios da integridade, alguns pilares, onde eu vou aqui compartilhar minha tela para que a gente possa ver, visualizando, né? Compreender melhor alguns pilares, tá? Da integridade. Através dessa figura, você vai notar que um dos pilares, o anfitrião desativou o compartilhamento de tela, professor. Um dos pilares iniciais é ter o envolvimento Pode tentar, desculpa, pode tentar. da alta governança, né? Você precisa ter aquele envolvimento. E, infelizmente, estão vendo minha tela? Deixa eu dar um zoom aqui. Sim, é só botar no na tela cheia, por favor. Olha lá, o primeiro pilar, comprometimento e apoio da alta direção. Ocorre que, na maioria das vezes, nem todo órgão é estruturado, né, pessoal? A gente sabe disso na prática. Na maioria das vezes, é o agente de compras que fica ali pedindo para fazer o plano anual, que fica ali implorando para uma governança no departamento de compras. Então, o cenário precisa mudar, eu preciso do envolvimento da alta direção. Então, no caso, essa implantação, ela vem ali de cima para baixo, tá? Então, não dá para a gente fazer dessa forma. Opa, peraí, vou mexer aqui. Desculpa, vou colocar novamente. O segundo pilar, nós temos a instância responsável, tá? Então, é necessário você designar pessoas para estar ali na frente daquele projeto. A instauração do programa de integridade na administração pública se faz urgente, pessoal. Não deveria ser um assunto novo, tá? Outro pilar que a gente menciona, análise de riscos, de perfis, análise, você precisa entender quem você é. Você precisa entender por que que seu órgão foi criado para você chegar nessa fase. Eu vou abordá-los mais para frente, se tivermos tempo. O próximo pilar e o quarto, regras e instrumentos, isso é imprescindível, e também o monitoramento contínuo. Aquilo que foi sugerido e implantado está funcionando ou não, né? Ele precisa ser efetivo. E para isso, continuado, né? Assim, nós temos uma certa dificuldade, tá? Por quê? Porque afirmo isso através de dados, onde eu vou compartilhar também algumas coisas da tela. E o estudo, ele fica enriquecido a partir do momento que você tem os dados, e aí não fica aqui a cabeça da Laura falando sobre por que que a nossa situação está crítica ou não. Os dados apontam para nós, tá? Então, nesse estudo, eu tenho duas pesquisas de dados disponíveis que mostram a realidade no Brasil, tá? Então, uma é do próprio governo e a outra foi de um link gerado por mim. E nós vemos aqui alguns dados. Onde a natureza jurídica do órgão ou entidade do governo foram 177 órgãos, tá? E a maioria era, então, autarquia. Vocês estão vendo a minha tela? Obrigada. Dessas autarquias que foram pesquisadas, né?
dessas pessoas que foram designadas, que estão à frente dessa implantação, elas estavam ali exclusivas em tempo integral naquela implantação, naquele projeto? Então, apenas 19% ficou, então, em tempo integral. 80% continuava com as suas atribuições. Como se debruçar, como entender prazos, né, reais, se você ali continua, então, nas suas tarefas, né? Caiu um e-mail, você vai ler. Tocou o telefone, você vai atender, né? Então, mesmo você tendo ali aquele tempo designado para instaurar um plano de integridade no seu órgão, nem sempre você vai ficar ali 24 horas, né, todo o tempo disponível para isso. A maioria dessas comissões, comitê, assim como você denominar em portaria, tinha um ou dois integrantes. Não raro possuía apenas um integrante. Então, é uma realidade complicada. Muito complicada, porque você precisa de pluralidade de pessoas, de entendimentos, de pensamentos, para de fato formar uma comissão, né? Nem sempre aquela pessoa designada, ela está totalmente apta e capacitada para aquela função. E aí, imagine ela se sentir sozinha, né? Será que isso vai sair? Então, será que a forma que a gente começou, estruturou essa comissão, começou, será que a gente já começou com o pé direito? Existe comissão de apenas um integrante? Se existe, será que ela vai ser efetiva se eu tivesse cinco, seis pessoas ali? É um dado muito interessante. Note que são questões primárias, né? São questões primárias e fáceis também de ser ajustadas. Se, de fato, a alta governança estiver ali debruçada para que aquilo saia, tá? E aí alguns falaram que não possui o programa de integridade, 70%, notem só. E o monitoramento, quando ele existe, ocorre apenas em 49%. Na minha pesquisa particular, gerada por um link do Google Drive, disponível e referenciada no artigo que vai sair, a maioria das pessoas que responderam eram da esfera federal. Olha que interessante. Também afirmaram 58% das pessoas que responderam que não existe um programa de integridade instaurado no órgão. Como exigir e avaliar o fornecedor que apresentou, então, aquele plano de integridade se eu não tenho ele instaurado no meu órgão? Mas nem tudo são pontos negativos, tá? Ao serem questionados sobre se existe um canal de ouvidoria, 83% afirmaram que sim. O canal de ouvidoria, ele é uma das ferramentas do programa de integridade. Então, esse foi um ponto positivo. Apenas uma pequena parcela falou que existe, mas que nada acontece com as reclamações recebidas. Mínima, na verdade. 5%. Ao serem questionados se existe uma comissão de ética no órgão, 64% falou que sim. Então, isso é muito interessante. Eu não tenho ali o programa de integridade ativo, mas alguma ferramenta para que eu possa contribuir ali, então, para estrutura, para melhoria, até mesmo de inibição de corrupção e fraude. Pode existir, sim. Ele pode, sim, ser efetivo. Nessa pesquisa, foram questionados se possuem o conhecimento do que significa compliance. Apenas 20% falou que não tem o conhecimento. Então, nem tudo também está perdido. Nós temos ali, sim, pontos positivos, né? Para mencionar também, tá?
Então, por onde começar, né? Por onde eu posso começar? Quais são os desafios que eu vou ter para, então, implantar isso internamente no meu órgão, na minha realidade, na minha administração? Então, iremos começar, como já falado, denominando ali uma comissão, um comitê de ética, pessoas responsáveis para isso, e eu vou capacitá-las, porque nem sempre elas terão ali essa expertise, né? Elas precisam ser capacitadas, e isso a gente está falando até em um curto período de tempo. Você precisa entender e conscientizar a empresa quais são os benefícios que isso vai trazer para nós, para o seu órgão, para a sua realidade. Um dos desafios é conhecer a administração, o seu objetivo. Muitos fazem apenas o trabalho pro forma administrativo, ao qual foi designado para fazer como agente. Também, nesse momento inicial de designar, você deve então ali mapear se você tem outras secretarias, né? Outros órgãos colegiados. Vai se estender a essas repartições ou vai ser apenas centralizado? O desafio aí pode ser de mapear, né? Dessa compreensão, às vezes a própria instituição não tem. Não raro, o agente terá que começar então o trabalho do zero. E isso pode desencadear uma cadeia até mesmo desmotivadora, se nós pararmos para pensar. É interessante também formalizar e publicar a portaria, tá, pessoal? Deixá-la pública. Aí eu vou ter também uma sugestão de composição, né, dessa portaria. Vai ter uma comissão executiva, uma de monitoramento, tá? E aí chegou o momento de você estudar, né? Depois que você já tem essa comissão, você vai estudar, promover a ética, a transparência ativa, a transparência nas informações. Note, o agente não conseguirá fazer esse trabalho sozinho. O agente não conseguirá bater lá na porta da alta governança e falar: olha, eu preciso então que nós sejamos transparentes, vamos então criar um canal de ouvidoria. Você faz assim A, B, C e D. Vamos então fazer uma cartilha de ética e ele lá montar. Note que o trabalho, ele não deve ser solitário, porque se ele for, provavelmente que não vai prosperar. É o momento de você entender controles internos, conflitos de interesses. É o momento, talvez, de você propor e recomendar assessorias, contratações. Para quê, Laura? De repente, para você implantar a LGPD, que não está instaurada ainda, uma auditoria externa, independente. Não tente ir sozinho. Se você está sozinho nessa, puxe com você, solicite, alerta. Toda essa transformação, ela é capaz, pessoal, ela é capaz. É muito provável que a gente consiga ter, sim, um ambiente íntegro, inclusive nos pequenos municípios. Quando o ser humano está disposto a fazer, ele faz. Basta a gente querer. Às vezes, a gente pensa num plano de integridade, um programa imenso, enorme. Se nós instaurarmos pequenas ferramentas, nós já teremos uma grande evolução. Pense, por exemplo, em implantar a assinatura digital. Todo mundo tem o certificado, né? Hoje você já sabe que o site do governo pode sim assinar de forma gratuita qualquer pessoa, qualquer documento. Elabore um guia de atendimento. Não esqueça que você está ali para servir a sociedade. Será que todo mundo produz e armazena o trabalho realizado numa nuvem? Avalie os funcionários, dê feedback, priorize o plano anual de contratações. Passe então ali documentos internos, onde você pode sim
deixá-los padronizados, revisados pelo jurídico, facilite sua vida. Já fez isso com o edital? Uma coisa tão simples. Nós lidamos de todos os dias, né? Os desafios são muitos. Como eu falei, muitos nem conhecem a sua missão institucional. Nem se lembram que talvez as autarquias, que foram uma das grandes contribuintes ali para a pesquisa do governo, talvez não está funcionando ali o objetivo principal por qual ela foi criada, por lei. Nós temos muitos exemplos, pessoal. Nós não estamos sozinhos nesse território. Nós temos, então, muitas empresas públicas estruturadas que já estão à frente do assunto, que já instauraram um programa de integridade, que possuem regulamento, que possuem estatutos. E nós podemos, sim, pegar esses modelos e adaptá-los à nossa realidade. Lembre-se, ele não é engessado, tá? Cada um terá que adaptar a sua realidade, ao seu órgão, ao seu tamanho. Olha, realmente, não cabe para mim isso que a CGU colocou. Tranquilo? Vocês irão discutir então o que cabe para vocês, trazer isso para vocês. Trabalhe com prazos reais. Olha, chefe, amanhã tá saindo, viu? Não é para já, né? Tranquilo, amanhã eu vou fazer. Trabalhe com prazos reais. Seja leal com você mesmo. O trabalho não existe. O trabalho é árduo, os desafios são muitos. Não precisa estar pronto amanhã. E se tiver, provavelmente ele não vai ser eficiente. Nós precisamos ter um programa de integridade eficiente, eficiente. Próximo passo é a execução. O mais difícil, porque ali, conforme você vai executando o que você já planejou, provavelmente você vai lidar com alguns imprevistos, entender que aquilo que você planejou terá que ser alterado. Talvez você vai sofrer relutância, até mesmo dos outros departamentos, que ainda não entenderam que aquele programa irá beneficiar. Afinal de contas, pessoal, um departamento de contratação sem uma estrutura interna, sem a governança, sem integridade, ele trabalha de forma insegura. Para que você tenha esse apoio internamente, os funcionários precisam ser conscientizados. E faz parte deste passo, do quinto passo, você conscientizar internamente todos dessa nova cultura. Faz parte você explicar as consequências da violação da integridade. Envolva-os. Capacite. Ah, vou fazer só para o meu departamento. Segue esse link aqui no YouTube do TCU gratuito. Pá. Aí, cada um põe seu foninho, vai fazendo suas compras ali. Aquela manhã eu estou aqui no TCU. Não, gente, faz uma coisa institucional. Manhã com integridade, café da integridade, uma vez no mês, de repente. Levante campanhas internas. Deixe os sensíveis, amigos da integridade. Não deixe ela distante. Faça campanhas. De repente, apresente o canal de ouvidoria que você lançou. Desde que a empresa contratada para a implantação da LGPD faça ali palestras, envolva-os. De repente, lance um e-mail institucional. Hoje não falarei de forma violenta. Eles precisam entender que ouvidoria, né? Um canal ali de ouvir, às vezes nem sempre é você dedurar alguém, às vezes. Lance um e-mail, faça uma sugestão hoje no nosso canal de ouvidoria. Isso pode ser efetivo, isso pode fazer com que eles passem a enxergar com bons olhos. Desculpa, minha garganta já. Elabore um fluxograma interno,
regulamentos dos departamentos. Pense neles de forma humanizada. Levante a hashtag Eu Sou a Integridade. Pense em vocês de forma particular. Invista nas pessoas, acredite nela, aposte nela. Um agente feliz que trabalha no ambiente íntegro, que vê que aquela licitação chegou de forma totalmente com lisura, né? De forma ética, que viu que todos os computadores foram entregues, que aqueles notebooks ajudaram ali uma certa escola, que a merenda deu certo, ele trabalha mais feliz. O ambiente íntegro faz com que as pessoas estejam mais felizes. Aposte nas pessoas, pessoal. Sem elas, nada acontece. Sem elas, não tem licitação. E aí, tem um grande desafio, né? Quando você vai executar, implantar a integridade, ela precisa ser o quê? Isonômica, né? Envolver todos os departamentos. Ela deve abranger toda a hierarquia. Não é possível haver furos, né? Exceções, ela funciona, menos para fulano. Então, não é assim, né? E aí, por fim, o último pilar, de uma forma prática de você instaurar a integridade na administração pública, é monitorar os programas de integridade. Se reúnam, façam reuniões periódicas, bimestrais, analisem índices. Se corrijam, deixe o ego de lado. Sua ideia não funcionou, e daí? Vamos melhorar. Você precisa entender que a integridade, ela vai te estruturar e te melhorar. Ela vai ali podar algumas questões que vai refletir na sociedade. Não há espaço para ego. Né? Não há espaço para você falar, poxa, deu tudo errado, todas as coisas que eu sugeri, que implantei, vou ter que refazer. É assim mesmo, que bom que você identificou isso. Isso faz parte da evolução. Nós mudamos a todo tempo. E as questões são assim também. Faça eventos anuais, mostre para o pessoal outras unidades, o trabalho que outra regional, outra secretaria executou. Dê palestra, vídeos institucionais, isso faz parte do seu progresso. Você deixar aquele funcionário sozinho, isolado, sem saber de nada, só compra. Cadê meu plano anual, pessoal? Não, só se preocupe em comprar que tá bom, esse é o seu papel. Então, isso não faz com que a empresa esteja integrada, né? Mesmo sendo pública, ela precisa, sim, né? Solte, dispare pílulas de conhecimento por e-mail. Utilize, por favor, as tecnologias disponíveis no mercado. Se a gente quer o melhor carro, o melhor celular, por que que a gente não vai querer o melhor para a administração pública? Já foi o tempo de acharmos que a administração pública é jurássica, tá? Então, pessoal, o programa de integridade, ele é possível e tem grande serventia. Acho que é um assunto primário, como já falei, é uma base estrutural. Ele deve ser a preocupação logo quando você já abre a porta para iniciar alguma coisa. Isso é mais do que comum, é até instintivo, é instinto, né? Você ali querer organizar a casinha. Temos muitos avanços na lei de licitações. Solicitar isso do fornecedor é incrível. Realmente, ele te apresentar um programa de integridade, é incrível esse nosso avanço. Ele é real, sim, mas nós precisamos, primeiramente, estar qualificados, envolvidos, unidos nesse assunto, e precisamos, mais do que tudo, de enfrentar o desafio da alta governança envolvida, estudada, que apoia, que pratique ali a governança, principalmente nas contratações, que é o tema que rege minha vida.
Obrigada por me ouvirem e agradeço muito por esse momento. E é isso. Obrigado, Laura. Obrigado. O tema é excelente, instigante. A questão do programa de integridade na nova lei de licitações é muito clara, não só nas contratações de grande vulto, em que o programa de integridade é uma obrigação da contratada, mas também a lei traz normas indutoras para incentivar a criação de programas de integridade, não apenas com critério de desempate no rol de critérios, mas também como um parâmetro sancionador ou sancionatório, e também como um critério para reabilitação de empresas em algumas sanções graves. E falo isso do Rio de Janeiro, porque no Rio de Janeiro nós tivemos a primeira lei do país a exigir programas de integridade de empresas, como a lei do Estado do Rio, não por uma boa razão, né? Infelizmente, por conta de um histórico complicado, ético, aqui no Rio, mas foi a primeira lei do país. Que inspirou a nova lei de licitações, é um exemplo raro de experimentalismo que começa de baixo para cima, a gente está acostumado com a União Federal impondo goela abaixo as suas experiências para municípios e estados, essa foi uma experiência de baixo para cima. Né? E a lei avançou bastante, porque ela não ficou só com essa exigência, mas também com a indução desses programas por parte das empresas. Mas não é só a integridade, é uma preocupação com a governança, com a preocupação com o planejamento, mapa de riscos enfim, e outras questões aí que você bem tocou, né? Linhas de defesa, etc., linhas de controle. Enfim, tema super interessante, atual, importantíssimo. E obrigado, parabéns, Laura, por escolher esse tema e por ter falado de forma tão didática. Quer falar alguma coisa agora? Pode falar. Professor, queria ressaltar muito que eu coloquei isso já no meu artigo, mas nesse momento esqueci totalmente de mencionar que o Rio de Janeiro e Minas Gerais, eles estão com um trabalho incrível sobre a promoção da integridade. Minas tem o PMPI, né, que é a política mineira da implantação da integridade, que está lindo o trabalho. A gente tem evoluções incríveis nesse assunto. É um tema apaixonante. Agradeço, Não. viu? Excelente, obrigado. Bom, a gente vai passar então para a próxima palestra da Cristiane Reu. Cristiane é advogada, especialista em direito público. Cristiane também é membro do GPLC, foi da primeira edição, está aqui com a gente de novo na segunda edição. E a Cristiane vai falar de um tema também muito importante, muito atual, como o da Laura. A Cristiane vai falar do uso do blockchain, do smart contract, como ferramentas a serviço do novo marco licitatório da Lei 14.133. Então, Cristiane, mais uma vez, obrigado por permanecer com a gente nessa segunda edição e boa palestra. Eu que agradeço de permanecer no grupo. Boa noite a todos. Bom, eu vou compartilhar um slide. Deixa eu ver aqui se eu consigo. Eu não sou muito boa na tecnologia. Espera aí. Está Eu não sei. aparecendo a sua página do computador, Cris. Então, Área de trabalho. vou ver se eu consigo. É no arquivo, agora eu já vi. Ai, meu Deus. Desculpa, professora, mas. Abri. Eu vou abrir o PowerPoint para fechar de novo. Ai, gente, desculpa, mas é que eu estou enrolada aqui. Me abriu. Abriu. Vocês estão conseguindo ver a tela? Só para eu saber. Estão conseguindo? Ah, então aqui. Deixa eu abrir aqui.
Oi, Cris, ficou mudo. Se puder liberar o áudio de novo, por favor. Ah, agora eu consegui. Enfim, vocês me desculpem, mas eu vou falar sobre o uso da blockchain, smart contrato, como o professor falou, como ferramenta a serviço do marco licitatório. Então, essa pesquisa, ela me chocou, porque esse tema, ele tem uma conexão muito grande com vários assuntos, a administração 4.0, gestão, a governança na era digital, enfim. Então, eu basicamente fiz quatro tópicos para falar para vocês do que eu já pesquisei. Primeiramente, eu vou falar sobre o que são tecnologias disruptivas. Então, essa palavra, né, esse conceito, apareceu pela primeira vez na década de 90, pelo professor de Harvard, Clayton M. Christensen, em seu artigo denominado Disruptive Technology, Catch the Wave. Traduzindo literalmente, seria tecnologias disruptivas, pegando a onda. Mas o que seriam tecnologias disruptivas? São inovações que vêm para substituir um processo, um produto, uma tecnologia já estabelecida, criando uma nova maneira de operar. Então, durante a humanidade, a gente teve várias tecnologias disruptivas ao longo desse tempo todo, mas hoje nós vamos falar de duas, que foram introduzidas com o advento das criptomoedas, que é a blockchain e o smart contract. O que seria a blockchain? A blockchain é uma espécie de banco de dados que utiliza uma rede descentralizada, compartilhada e distribuída. Por que ela é descentralizada? Porque ela elimina a intervenção de terceiros. Por que ela é compartilhada? Porque todos os participantes da rede têm acesso ao livro-razão distribuído e aos registros de transações. E como funciona? Todos os participantes dessa corrente, a chain, conseguem ver todos os blocos, o block, e nenhum deles pode ser alterado sem modificar os outros da corrente, que é uma da outra característica da blockchain, que é a imutabilidade. Então, cada um desses blocos é formado por informações sobre as transações que têm uma assinatura digital única, também chamada de hash. Que é algoritmos que pode ser considerado como uma chave de segurança. Na prática, todo novo bloco criado na blockchain guarda as informações do anterior, formando uma longa corrente. Vamos lá. Então, nós vamos falar das características da blockchain. Eu já falei que ela é distribuída e descentralizada, e causa transparência no sistema, imutabilidade e integridade, porque ela é. Como eu já falei, imutável. Os dados, uma vez inseridos na blockchain, você não pode modificar. Segurança. E uma coisa importante é o consenso. Mas o que seria o consenso? O que são os mecanismos de consenso dentro da blockchain? Os mecanismos de consenso são as regras e os procedimentos pelos quais os nós, e na linguagem da criptomoeda, são os mineradores de uma rede distribuída. E concorda em validar as transações. Então, há um protocolo, né? Regras de procedimentos que devem ser seguidos por todos, e sendo seguido, validam-se as transações. Os acréscimos no livro-razão só são feitos se as regras e os procedimentos ditados pelo mecanismo de consenso forem seguidos por todos. Isso. E a estrutura da blockchain? Como eu já disse, ela é um livro-razão distribuído, ela tem os contratos inteligentes e ela tem a criptografia, que são os algoritmos codificados, que são as assinaturas, esses hash. Então, seguindo aqui, nós vamos
falar sobre os tipos de blockchain. E quais são os tipos de blockchain? Eu só vou falar de dois tipos. Um que é a pública não permissionada, que é onde roda a Bitcoin, que é utilizado pelo Bitcoin. Qualquer pessoa pode participar dos mecanismos de conserto da blockchain, que são os mineradores. Além disso, qualquer um com uma conexão à internet é capaz de realizar transações e visualizar todo o log das transações, diferente da pública permissionada, onde o mecanismo de consenso é restrito. Essa blockchain pública permissionada é a blockchain que está sendo estudada e vai ser implantada no Brasil, que é a RBB, né? A Rede Blockchain Brasileira, que é o TCU, junto em convênio com o BNDES, vão implantar essa blockchain no Brasil. Quais as vantagens da blockchain? As vantagens são segurança, transparência, o livre acesso e a descentralização. E as desvantagens? As desvantagens de uso da blockchain é o ataque 51. Eu estou falando aqui da blockchain baseada estritamente na blockchain do Bitcoin, né? Porque a blockchain não permissionada, ela ainda é uma estrutura pouco utilizada. E a rede da blockchain do Bitcoin, ele já está aí desde 2008, né? Ela tem uma certa segurança. Então, qual seria a desvantagem do uso da blockchain? Da desvantagem do uso da blockchain? Ataque 51. Ataque 51 refere-se a um agente malicioso, ou um grupo agindo em conjunto, que consegue controlar mais de 50% do poder total de mineração de alguma rede blockchain. E isso compromete a integridade, porque modifica a ordem das transações, impedindo que as transações sejam confirmadas e se apropriando de moedas de forma fraudulenta. Quanto mais mineradores e recursos forem gastos na mineração de uma blockchain, mais segura ela será. A rede Bitcoin é reconhecida como a blockchain mais segura que existe, pois possui a maior quantidade de poder de hash sendo utilizado na mineração. Então, aqui, seguindo, né, com as tecnologias disruptivas, eu vou falar dos contratos inteligentes e o que seriam os contratos inteligentes. Os contratos inteligentes... E, gente, eu pulei aqui. Pulei porque eu sei que grande parte das pessoas não estão habituadas a falar sobre esse assunto. Tecnologia não é uma área do direito. E eu fiz questão de trazer alguns viés aqui tecnológicos para a gente, se quiser debater depois. Então, vou falar da segunda desvantagem da blockchain, que são as modificações de informações. Outra desvantagem desse sistema é a imutabilidade. Embora seja uma das vantagens... tá aqui. Embora ela seja uma das vantagens, mas nem sempre é uma boa característica, porque alterar dados ou o código de uma rede blockchain é normalmente muito complicado e geralmente requer uma bifurcação, que eles chamam de hard fork, onde uma cadeia de blocos é abandonada e a outra é criada. Isso é uma desvantagem nesse tipo de sistema. Chaves privadas é uma outra problemática que existe dentro da blockchain, que a blockchain usa criptografia. E para você ter acesso à blockchain, você tem que ter duas chaves. A primeira é uma chave pública, que pode ser compartilhada. A segunda é uma chave privada, que você deve ser mantido em segredo daquele que possui seus bitcoins. Então, os usuários que precisam da chave privada para acessar seus fundos, significa que eles agem como seu próprio banco. Então, eu sou o próprio banco, eu que controlo, eu que entro nos meus fundos, eu que controlo toda a transação, eu que faço tudo. Só que se o usuário perder essa chave privada, os fundos são efetivamente perdidos e não há o que possa fazer.
não tem como recuperar os fundos. Então, dando continuidade, agora sim, os contratos inteligentes. Nós vamos falar o que seria os contratos inteligentes. O que seria o smart contract? Seria um programa executável, que automatiza as ações requeridas em um acordo ou um contrato. Uma vez completadas as transações, elas são rastreáveis e irreversíveis. E quais seriam as vantagens de usar o smart contract? Autonomia, porque eles são autoexecutáveis. Segurança e confiabilidade, são armazenados na rede blockchain, que é criptografada e imutável. Eficiência e transparência, esses contratos reduzem ou eliminam a necessidade de intermediários. Precisão, todos os termos e condições devem ser registrados em detalhes explícitos, são totalmente visíveis e acessíveis a todas as partes envolvidas, o que evita disputas ou fraudes. As desvantagens, falta de regulação, erros, os códigos são escritos manualmente, quer dizer, uma pessoa vai fazer a automação e estruturar o smart contract. E se ocorrer algum erro manual, eles não podem ser alterados. Então, você vai ter que fazer novamente, redigir um novo contrato, automatizar aquele contrato diante do erro que você cometeu. E erros nos códigos podem resultar em ataques. Então, você cometeu um erro na elaboração desse smart contract, ele vai ficar lá, entre aspas, abandonado. E isso pode gerar uma certa fragilidade no sistema da blockchain. A terceira é o custo de implantação. É preciso uma equipe experiente para evitar erros, a necessidade de criar uma estrutura para utilizar a blockchain. Essas seriam as desvantagens de você executar esse contrato de inteligente. Então, aqui que começa a pesquisa a ganhar uma certa diferença. Porque, a princípio, como eu falei, eu ia falar somente dos smart contratos e da blockchain. Mas acontece que, com o caminhar da pesquisa, eu percebi que a inteligência artificial ela também é uma ferramenta que pode ser interligada à rede blockchain e ao smart contract, dando uma outro tipo de dinâmica nessa estruturação, nessa implantação desse sistema. Mas o que seria uma inteligência artificial? Eu me surpreendi também, eu já fui da área de tecnologia, mas há muito tempo eu estou afastada, e eu me surpreendi com a questão que ela não é uma coisa assim tão fácil de lidar, ela tem vários conceitos, ela tem várias classificações, eu não trouxe para vocês, que ia ser muito extensivo e cansativo, mas é uma capacidade de dispositivo eletrônico que opera uma lógica que remete ao raciocínio humano. Ponto. Esse seria um conceito simples da inteligência artificial. E quais seriam as vantagens de utilizar? Aí a gente tem aqui análise de dados em grande escala, tomada de decisões mais precisas, redução de custos operacionais, automação de tarefas repetitivas. Seria ótimo. E as desvantagens? As desvantagens, elas são muito mais sensíveis do que nas outras tecnologias. Porque nas outras tecnologias nós temos a questão da privacidade, nós temos a principal, né, a privacidade, nós temos o anonimato, que é muito interessante. As pessoas não se conhecem nessa rede. As transações são feitas em pessoas que não têm rosto, não têm face, não têm endereço. Então, elas têm assim, não entra muito na questão do indivíduo, mas a inteligência artificial é bem diferente. Porque dependendo da estrutura da inteligência artificial que você vai montar
Para ser interconectada com a blockchain, ela vai fazer uma grande diferença, ou vamos dizer assim, pode trazer algumas desvantagens bem sociais, eu vou dizer assim. Primeira, perda de controle e privacidade. Você, conforme a IA está coletando aqueles grandes volumes de dados, de informações pessoais, isso pode resultar uma preocupação com a privacidade e o uso indevido desses dados. Além disso, a automação de certas tarefas pode levar a uma perda de controle por parte dos indivíduos, já que as decisões já não serão mais tomadas por pessoas, ou vão ser tomadas por algoritmos, sem a intervenção humana. Outra desvantagem da inteligência artificial é a dependência de dados de treinamento versus os vieses e a discriminação. Por quê? A IA, para funcionar corretamente, é necessário alimentar. Ela não, você não liga a inteligência artificial e ela começa a pensar. Não, não funciona assim. Você precisa alimentar com um volume muito grande de quantidade significativa de dados relevantes. Os dados que você quer que ela comece a trabalhar. Isso significa que os dados de treinamento, se forem completos, tendenciosos ou mal regulados, o desempenho da IA pode ser afetado negativamente. E aí, alimentada por esses dados de treinamentos equivocados, muitas vezes elas vão refletir os vieses existentes na sociedade, né? Isso pode resultar um sistema de IA que reproduz e acentua preconceito, discriminação, que estão muito presentes na nossa sociedade. Então, essa é uma das desvantagens de você de utilização da IA. Temos a exploração, a extrapolação limitada, porque a IA ela só consegue executar tarefas daquilo que foi alimentado. Se aparecer uma situação que ela não, que ela desconhece, ela não vai conseguir resolver ou não vai conseguir executar, porque ela não é capaz de lidar com cenários inéditos ou imprevistos. E a última é a complexidade e integridade dos modelos de IA. A IA, como eu falei, ela é muito complexa. Ela tem uma dificuldade de compreensão de como a própria tecnologia lidar com as decisões ou como é que ela faz a previsão. Então, essa falta de interpretabilidade pode ser um obstáculo significativo ao utilizar a IA em certos setores. Além disso, a complexidade também nos modelos pode dificultar a detectação de possíveis vieses. Então, dependendo de como você monta essa estrutura tecnológica, você fica em certa dificuldade de detectar se está ocorrendo uma discriminação, né? Algum viés ideológico, por exemplo. Então, é muito difícil. Então, são as desvantagens dessa estrutura de inteligência artificial. Então, eu falei da blockchain, eu falei do smart contrato, eu falei da inteligência artificial, e eu vou falar um pouco o amparo normativo para a implantação e uso dessas novas tecnologias. Existe o nosso ordenamento? Sim, ele existe. Ele está super estruturado, nossas leis e regulamentos fazem menção, fomentam a ampla difusão de novas tecnologias e modelos de uso de acesso, explicita a blockchain, a inteligência artificial, o smart contrato como ferramenta para a promoção do aumento da eficiência da administração pública, especialmente por meio da desburocratização, da inovação, da transformação digital e da participação do cidadão. Mas e a lei? A nossa lei
de licitações e contratos administrativos. Ela existe, essas ferramentas, ela tem estrutura, ela aponta que nós podemos usar ou não essa tecnologia para acoplar, facilitar o dia a dia dos processos das contratações? Sim, nós temos vários artigos na nossa lei de licitações e contratos que autoriza a utilização dessas novas tecnologias. Temos aqui o artigo 6º, que novas tecnologias para auxiliar o processo licitatório, a contratação pública, fomento o desenvolvimento de tecnologia, inovação tecnológica, incentivo à inovação e desenvolvimento nacional sustentável dessas novas tecnologias. Ela abarca atos preferencialmente digitais, assinaturas digitais, documentos sigilosos, segurança da informação, as licitações preferencialmente de forma eletrônica, estudo técnico preliminar para verificar a adequação e necessidade do uso dessas novas tecnologias nos processos licitatórios, no acompanhamento e fiscalização das novas contratações. Nós temos aqui o catálogo eletrônico, temos aqui o acompanhamento da execução do contrato, o acompanhamento da liberação das verbas segundo a execução do contrato, banco de dados eletrônico, pesquisa com os fornecedores que pode ser feita através de catálogos eletrônicos, né? Nós temos orçamento sigiloso, minutas padronizadas, que seria a automação das minutas, bens manufaturados nacionais e serviços nacionais, com o que seria aqui o fomento a pesquisa e desenvolvimento dessas tecnologias no nosso país. Nós temos aqui uma coisa muito importante na nossa lei, que é o diálogo competitivo, e ele é um tipo de modalidade de contratação para a inovação tecnológica ou técnica. E o que seria isso? Ele é estritamente para a gente fazer esse tipo de contratação onde a iniciativa privada ela oferece, propõe as novas inovações tecnológicas. Há uma disputa entre essas iniciativas privadas e quem for o vencedor passará toda a tecnologia, a transferência tecnológica, o licenciamento de uso ou de exploração daquela tecnologia para a administração pública. Acho que esse o diálogo competitivo é a parte mais importante para a implementação das novas tecnologias para o uso das licitações e dos contratos administrativos. Mais em frente, nós temos o artigo 70 e 80, como eu já falei, credenciamento, pré-qualificação, que pode ser feito por smart contrato, pela IA. Nós temos o procedimento de. Opa. Nós temos o procedimento de. Eu não sei o que está acontecendo aqui, mas nós temos o procedimento de manifestação de interesse, que é o fomento junto à iniciativa privada, já falei. Admite-se a forma eletrônica de celebração de contratos, garantia contratual, tudo isso para dizer a vocês que a nova lei de licitações e contratos, ela permite a utilização da blockchain, smart contract e da IA. Então, quais seriam as repercussões do uso na gestão dos processos licitatórios e das contratações administrativas? Aspectos positivos: a blockchain, o smart contract. A blockchain caberia o registro imutável das transações e procedimentos licitatórios, ao smart contract, às regras e procedimentais e legais e da automação aprimorada dos processos licitatórios.
a execução em conformidade a GECs e procedimentos estabelecidos entre as partes, né, de execução automática. Ambos, essas duas tecnologias trariam o quê? Segurança, confiabilidade, transparência e principalmente eficiência nos processos de licitação e contratação pública dentro das regras procedimentais e legais automatizadas. E a integração da IA com a blockchain e smart contract? Eu acho que seria um plus, acho que seria como se estivesse um grau de 180. Como ela tem muitos papéis, como ela tem vários tipos de configurações, de classificações, modelos, ela caberia, por exemplo, a análise e processamento de dados em massa, auxiliar as práticas de gestão, tomada de decisão, o accountability, controle preventivo, falhas humanas, controle preventivo e concomitante de fraudes, irregularidades, inconformidades. É a redução de custo da transação e aumento da eficiência, simplificação do julgamento das propostas, otimização das licitações e contratações públicas, inclusive na fase de execução de contratos, inibir fraudes ou alterações, impedir a ocorrência de eventuais ausências de reservas orçamentárias durante a execução do contrato. Então, possibilidade de bloqueio de pagamento por ocasião de descumprimento das obrigações contratuais. Enfim, nós temos muito implantação da governança da era digital, né? Auditabilidade, detecção de fraudes, eu já falei, né? Desintermediação nas transações, rastreabilidade do histórico, pesquisa de preço para a formação dos valores estimados a fim de evitar superfaturamento. Vamos falar também dos aspectos negativos, que é a implantação dessa tecnologia, blockchain, smart contrato e inteligência artificial. Primeiro, a privacidade. Eu já falei, segurança e tratamento de dados. Carência de postos de trabalho versus ausência de mão de obra especializada. Essa é uma questão social, que os aspectos negativos são muito mais ligados às questões sociais do que a tecnologia sendo implantada dentro da estrutura administrativa. Nós podemos ter os ataques cibernéticos, né? A desconexão social, a desumanização dos processos e procedimentos, o distanciamento do administrado, do administrador, né? Ferramentas de controle indesejável por estado mal intencionados, porque ela dá, se você fizer um viés, né, de interconexão de todos os serviços, enfim, isso pode gerar um certo tipo de controle indesejável nos administrados, sabe, na sociedade, né? Isso é importante ser dito, né? E também a exclusão social digital, na verdade, que isso é uma realidade no nosso país e que acredito que a implantação dessas tecnologias há que ver um momento híbrido, onde você terá as duas tecnologias, quer dizer, que nós temos hoje, né, que é uma digital, com essa trabalhando juntas, mas em rincões, né? Vamos dizer, que você sai aqui do Rio daqui a 4 horas, você percebe que a realidade tecnológica é outra e as pessoas não estão tão assim incluídas nessa era digital. Vamos falar dos desafios e riscos, né? Os desafios e riscos é o baixo conhecimento dessas novas tecnologias, a ausência de mão de obra especializada, implantação da nova estrutura tecnológica, os custos associados a essa implantação e ao processo, a capacitação dos servidores, né, para lidar com esse novo tipo de tecnologia e os regulatórios em conformidade jurídica com o uso das novas tecnologias. Nós temos as leis que permitem a implantação e a otimização, mas não temos os regulatórios. Como você vai dar o smart contrato? Como vai ser a inteligência artificial nessa leitura de dados, né? Uma
grande volume de dados, como vai ser o tratamento de dados? Eu acho que a implantação da inteligência artificial com a blockchain smart contract é uma ótima oportunidade para a implementação dos princípios da LGPD, né? Dentro da administração pública, o tratamento de dados, a anonimização, enfim, tudo que cerca aqueles princípios dessa lei. Então, eu trouxe aqui um alerta que eu acho que é interessante, que essas tecnologias, tirando a IA, que ela está muito mais ligada à indústria e outros setores, a blockchain, smart contract, são experimentos. Nós não sabemos assim, a real, as reais consequências, fragilidades, inconformidades, muito claras no uso massivo dessas novas tecnologias. O que pode, porque lidar com a iniciativa privada é uma coisa. Quando a gente entra na administração pública, nós temos vários setores sensíveis, né? Como vai ser lidar com isso tudo quando aparecer essas fragilidades, essas inconformidades? Isso é uma coisa muito importante que nós devemos pensar na hora de implantar essas novas tecnologias. Então, mais uma vez, né, gente, o que aconteceu nessa pesquisa, como eu falei lá atrás, eu me propus a estudar o tema blockchain, smart contrato, na nova lei de licitações. Durante a pesquisa, é uma pesquisa embrionária, tá? Eu percebi a possibilidade dessa integração do smart contrato, a blockchain e a IA, e eu quis apresentar para vocês as vantagens e as desvantagens dessa nova tecnologia, mas me apareceu um outro setor que... E ficou assim, na minha frente, pulando, né? Ai, controle, controle, controle. Eu não queria falar de controle, já falei de controle na primeira edição do livro, mas o controle sempre aparece. E ele falou assim, ah, você vai me abandonar? Eu falei, ah, não, não vou abandonar o controle, porque eu criei um certo apreço pelo controle. E aí eu falei, não, eu vou falar sobre controle. Então, eu trouxe aqui umas coisas sensíveis, né? Que é a pesquisa não está pronta, que é um upgrade que dará nos órgãos de controle. E esse upgrade eu quis trazer para vocês, que é um monitoramento em tempo real. Porque a blockchain, como eu falei, ao momento, todos os participantes da rede eles têm acesso a todas as informações que estão lá gravadas, porque elas são imutáveis. Eu tenho acesso, mas eu não tenho como modificar aquela informação. E há tempo real, porque enquanto eu estou fazendo uma transação, uma licitação, um edital, fazendo uma execução de contrato, ele está ali, no monitoramento real. Isso é real. Não é uma coisa que vai ser um delay. Eu vou carregar na blockchain e aí você vai saber que eu fiz um procedimento de licitação, uma contratação, ou estou executando um contrato. Não, tudo em tempo real. Então, os órgãos de controle, em tempo real, eles têm acesso ao processo, ao procedimento das licitações e contratações públicas, a execução, o orçamento, a aplicação dos orçamentos públicos, vai ampliar o controle na atuação dos gestores, a restabilidade da execução orçamentária relacionada aos pagamentos de fornecedores, prestadores de serviços, vencedores dos processos licitatórios. Isso é um salto quântico na fiscalização da nova lei de licitações e contratos administrativos. Então, os órgãos de controle, além
deles fazerem o controle preventivo, que é a gestão de risco na implantação, na utilização, no monitoramento, na detectação de irregularidades, fraudes e conformidades, ele também tem um controle repressivo. E a nossa lei, a lei de licitações de contratos, ela traz um controle prévio, um controle concomitante, um controle posterior. Isso tudo não tem controle prévio, não tem controle concomitante, não tem controle posterior, porque a gestão cooperativa ela já está na própria blockchain, no próprio smart contrato, na própria inteligência artificial, e até saiu errado aqui, me desculpe. Porque tudo ao mesmo tempo agora. Então, haverá um monitoramento em tempo real. E, no aspecto positivo, o que os órgãos de controle querem é resultado mais vantajoso para a administração pública, com eficiência, com eficácia, com efetividade, a entrega das políticas públicas, das obras necessárias para a população, né? O inibir fraudes, inibir fraudes, inibir a corrupção, aspecto ótimo. Isso vai facilitar em mundo, isso é salto quântico nessas questões da utilização dessas novas tecnologias, mas, como eu falei, não vai existir mais uma parede ou um setor ou uma distância, eu aqui no Rio, lá em Brasília, ou em outro qualquer lugar, não. É tudo ligado ao mesmo tempo e agora. Então, eu trouxe uma crítica que eu acho que, se a gente não tiver uma autocontenção, nós vamos criar um cyber control master. Eu fiz essa palavra assim, mas eu nem sei se ela existe, tá? É um cyber control master, um super hiper controle. E será que isso é bom para a administração, para o administrador? Porque isso pode acarretar o apagar das canetas, isso já pode acarretar, não, já acarreta, né? Nós já temos esse problema, o apagar das canetas, o direito administrativo do medo. Mas com a blockchain, vai ser o direito administrativo do medo ou vai ser o administrativo do terror? Porque o controle excessivo retira do administrador suas funções precípuas. Isso nós temos que olhar na autocontenção, sempre. E pode gerar o esvaziamento da LINDB, porque a LINDB trouxe para a nossa lei o pragmatismo e o consequencialismo jurídico, com o objetivo de limitar a intervenção e de vedar o controlador a chamar para si, por intermédio de utilização de conceitos vagos e outras coisas, as competências da administração pública. Mas, com esse cyber controle massa, com essas novas tecnologias, como será essa autocontenção? Como lidar com essa intromissão dos órgãos de controle na discricionalidade do administrador público? Isso é uma grande pergunta, mas eu quis trazer para vocês sobre essa questão. Então, para finalizar, né, o meu trabalho, eu estou me propondo, né, isso vai ser conversado com o grupo de pesquisa, a modificar o meu tema, porque diante que eu inseri a inteligência artificial e estou falando sobre esse upgrade que os órgãos de controle terão com a implementação das novas tecnologias, eu estou sugerindo um novo tema, que seria a nova lei de licitações, órgãos de controle, tecnologias disruptivas, upgrade no controle das licitações e controles administrativos. Bom, essas são algumas considerações que eu quis trazer para vocês. A pesquisa, como eu falei, ela está embrionária, ela está, assim, eu tive uma certa dificuldade de separar, né, porque são muitos assuntos
envolve esse controle da tecnologia, eu queria trazer para vocês também todas as blockchains que já estão funcionando no Brasil, mas vai ter um artigo falar sobre as blockchains que estão funcionando em outros países, mas isso vai ficar para quem participar da leitura do artigo. Eu agradeço, não sei se nem se eu extrapolei meu tempo, mas muito obrigada por estar participando dessa segunda edição. Agradeço ao professor Rafael Oliveira e agradeço a todos que escutaram aí essas pequenas considerações sobre as novas tecnologias. Muito obrigada. Obrigado, Cristiane. Ótimo tema, ótima apresentação. É um tema instigante, né? Lembrando que foi de órgãos de controle, alguns órgãos de controle já utilizam a inteligência artificial há algum tempo, né? O TCU, pelo menos desde 2017, se não me engano. Lá você tem três robôs, Sofia, Alice e Mônica, nomes de mulheres, né? A Alice, na verdade, é um acrônimo para análise de licitações editais, mas foi curioso o nome. E já tem utilizado com alguma dose de sucesso essas ferramentas. E acho que é um tema realmente que ganha um espaço ainda maior na nova lei de licitações, até porque o artigo 11, inciso 4 da nova lei, traz a inovação como um dos objetivos da licitação. Então, buscando essa inovação vai passar necessariamente por experimentalismos. E uma forma, talvez, de controlar essas experiências é o sandbox, mas depois a gente conversa sobre isso. A gente hoje, excepcionalmente, vai ter apenas duas palestras. Inicialmente, a gente tinha informado que seriam quatro palestras, mas dois palestrantes tiveram imprevistos, né, e não puderam participar, infelizmente. Então, hoje, nós vamos encerrar aqui para o público externo, que está assistindo pelo YouTube, com as apresentações, então, da Laura e da Cris. E agradecendo a todos que nos assistiram pelo YouTube. Eu vou me despedir, então, daqueles que nos assistem pelo YouTube, e a gente aqui continua a nossa reunião pelo Zoom com os membros do GPLC. Então, a todos que estão no YouTube, boa noite, muito obrigado e até a nossa próxima reunião.